호라! 하라마나! 하라마나 하라마나! 히비라마나 군데 하라마나 끈다 뜻도 비라비게 하라뜻도 하라키툼에 하라카툼고에 기모치 와루이나 소레 이수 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 에이수 네이머 쯔마다마 해 아바나 가르모니 해 에? 오마이 히타카? この 音は 何だろう? 誰だ? 俺も聞こえた 우와우 俺もだ 俺行きたくないな Sou eu, e vim pegar as crianças que não estão dormindo. Ah, uma coisa que eu pensei, já sei. Aparece aqui, né? O que tu, Harabana? Isso, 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 isso! É isso mesmo! Chama de marré! Amarão garoto de reina! Ah! Ai, a minha máscara! Ushida! É, vocês descobriram tudo! E mesmo assim, eu vim aqui pra dizer, vão pra casa dormir! E chega com esse passeio de barco! Vão! Esse menino que tem medo de careta. Boi, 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 boi da cara preta. Pega esse menino que tem medo de careta. Boi, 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 boi do Piauí. Pega esse menino que não gosta de dormir. Piauí, pega esse menino que não.